Então, moradores, gente, do Jardim Dourado estão reclamando que a coleta de lixo aí não está funcionando da maneira correta. Ontem a gente falou sobre esse assunto, o Israel Espíndola esteve por lá ontem e preparou uma reportagem, foi verificar o que estava acontecendo. Rua Cláudio Manuel da Costa, no Jardim Dourados. E essa foi a situação que a dona Marília Ni encontrou à porta de sua residência na manhã de quarta-feira. Muito lixo esparramado. A coleta de lixo esqueceu de recolher e com isso os animais da rua acabaram rasgando algumas sacolas. Lixo doméstico espalhado, fralda descartável, resíduos de alimentos, folhas, lonas, tinha de tudo. Até entendemos que os coletores amontoam o lixo na porta das casas para facilitar na hora de colocar no caminhão. O problema é que quando eles esquecem, os animais de rua fazem essa bagunça, esparramando todo o lixo pela via. Todo esse lixo estava lá, na porta da Dona Maria Li, desde a noite de segunda-feira. Na rua Cláudio Manuel da Costa. Bom, o serviço de coleta de lixo ajuntou o lixo aqui e desde quando eles não recolhem? Então, está desde segunda-feira esse lixo aqui. E eles passaram, recolheram de todo mundo e esse aqui ficou. Desde segunda-feira. E os gatos, os cachorros fazem a maior festa. Mais à noite ainda. A empresa financeira ambiental, responsável pela coleta de lixo, orienta que casos como este, os moradores devem entrar em contato com a empresa para que o supervisor da área possa ir até o local e solicitar o recolhimento dos resíduos. O telefone é 3524-8350. Mas a moradora nos informa que essa situação não é a primeira vez que acontece. Sim, mas assim, eles só juntam o lixo e às vezes demora para passar, os gatos, cachorros de rua, vem tudo e faz a maior baderna, sabe, derruba tudo na rua, é assim. A aposentada também reclama da ação em amontoar o lixo para o recolhimento, já que existe a lixeira. Então, por quê? Então, porque a gente coloca o lixo na lixeira. Aí depois esse coletor passa, não é só aqui, é de todo mundo, eles fazem isso. Pega o lixo, tira o lixo da lixeira e põe no chão. Ali vem os cachorros de rua, gato de rua, tudo sai e faz a maior sujeira. Eles fazem a maior bagunça.